Om Gyanati Mirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Gurave Gaurachandraya Radhikaya Stadalaye Krishnaya Krishna Bhaktaya Tadabhaktaya Namo Namaha Narayanam Gurum Vande Saranyam Bhakta Bandhavam Gauramanubhishtam Purnam Radha Dasyam Pradayakam Rupanugacharya Varyam Rupam Anjari Preshtakam Patita Pavana Bandhavam Yugacharya Narayanam Vancha Kalpataru Vyascha Kripa Sindhu Vyayevacha Patitanam Pavanibhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gaura Tise Namaha Shama Sundara Shikanda Shrikara Smirahasar Murali Manohara Radhikara Shikamam Kripanide Swapriya Charana Kinkarim Kuru Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Brindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Brindai Tulasi Deviyai Priyai Keshava Sacham Krishna Bhakti Prade Devi Satyavatyai Namo Namaha Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Primeiramente, então, gostaria de dar início oferecendo as minhas mais humildes e respeitosas reverências a poeira dos pés de lótus do meu mais amado Gurudeva, Nitta Lila Pravishtam Vishnupada Paramahamsa Parivraja Kacharya Ashtotra Sata Sisrimada Shilavakti Vedanta Narayana Goswami Maharaj. E também ao meu mais adorado Shiksha Sanyasa Guru, Nitta Lila Pravishtam Vishnupada Paramahamsa Parivraja Kacharya Ashtotra Sata Sisrimada Shilavakti Vigyana Bharati Goswami Maharaj. E a todos Sri Rupanu Gauriya Guru Varga, a todos os tridandi, sannyasis, brahmacharis, vaishnavas, vaishnavis, e a todos aqui hoje reunidos, as minhas mais respeitosas reverências. Então, pela misericórdia sem causa de Shila Gurudeva, de todos os nossos mestres do passado, presente e do futuro, nós podemos nos reunir mais uma vez para aqui então dar sequência à leitura do livro Bhakti Tattva Viveka, primeiro capítulo, hoje a segunda parte. Então, aqueles que seguem o caminho do yoga, e no final eles apenas alcançam a realização do onipresente Paramatma, a superalma. Eles não podem alcançar a realização do Senhor Supremo na sua manifestação mais elevada. Paramatma, Ishvara, ou seja, o Vishnu, né, Kshirdakshay Vishnu, né, e outros, eles são, e assim por diante, eles são os objetos da análise do processo de yoga, tá, ou da busca, perdão, eles são os objetos de busca do processo de yoga. Nesse processo, nós podemos encontrar alguns atributos de Bhakti, mas não aquela bhakti pura e exclusiva. Geralmente, princípios religiosos neste mundo, que são transmitidos pela maioria dos caminhos espirituais, são todos meramente processos de yoga, né, que buscam a realização de Paramatma, ou seja, daquela expansão de Krishna no coração, chamada de Kshirodakshay Vishnu, tá? Paramatma. Não podemos esperar que ao final de todos esses caminhos, não podemos esperar que ao final de todos os caminhos, todos eles serão levados para o caminho mais elevado, que é o Bhagavad Dharma. Bhagavad Dharma seria o quê? Seria o serviço ao Bhagavan, né, a pessoa suprema. Por quê? No processo de meditação, existem inúmeros obstáculos,
né, antes que a pessoa possa finalmente chegar na verdade absoluta. Além disso, depois de se praticar, né, o yoga ou a meditação por algum tempo, a pessoa acaba imaginando que ela é o próprio Brahman e ela começa a fazer aquela prática do Aham Brahmasmi, eu sou o Brahman. Então, por essa razão, existe uma grande possibilidade dela cair na armadilha do que? Do impersonalismo espiritual, chamado de Jnana. E é o que acontece mesmo, você vê na prática, todo mundo que começa com yoga, começa cheio de devoção, cheio de desejo de de conhecer o Paramatma e tudo mais, e no final acaba como sendo um impersonalista Mayavadi. Eu sou Brahman, eu sou o todo, né? eu sou o próprio infinito. Enfim, são várias frases de efeitos que eles usam. Nesse processo, a realização da forma eterna de Bhagavan e as suas inúmeras características de transcendência não estão disponíveis. A forma que é imaginada no momento da meditação, né, ou seja, no momento em que eles se sentam para adorar essa forma, né, sendo ela a forma gigantesca do Senhor, né, concebida através da própria forma do universo, né, ou com a sua forma de quatro braços dentro do coração, que é a Paramatma. Né, essas duas formas não são eternas. Tá? Aqui é um ponto muito importante. Então, essas pessoas buscam meditar no Paramatma, tá? E na forma universal, né, do corpo universal de Deus, só que essas formas não são eternas. Por quê? Então o Bhakti Thakura vai explicar. Esse processo chamado por Paramatma Darshana, né, ou seja, ter a visão, a realização da super-alma, né, embora esse processo seja superior ao cultivo da Jnana, né, ou do conhecimento impessoal, ele não é perfeito e não é um processo que traga muitos benefícios. Tá? Ele não é de todo, né, satisfatório. Astanga Yoga, Hatha Yoga, Karma Yoga, todas as demais yogas praticadas estão incluídas dentro deste processo. Tá? Embora a Raja ou Adhyatma Yoga, né, siga este processo até uma certa extensão, né? Na maioria dos casos, né, ela é meramente incluída dentro do processo de Jnana, inclusive. Então, a conclusão filosófica é que a realização da super-alma não pode ser chamada de Shuddha Bhakti, ou seja, de Bhakti pura. Né? E sobre isso está declarado no Bhakti Sandarbha, de Jiva Goswami, que após a criação do universo, a expansão do Senhor Supremo que entra, né, dentro dela como controlador dessa natureza material e aquele que está situado como o mantenedor da criação, ele é chamado de Jagadishwara ou o Paramatma Onipresente. Então, a função dele, né, está ligada mais, está relacionada mais com a manifestação da potência externa, ou seja, Mahamaya, do que com a potência interna, né, Swarupa Shakti, Yoga Maya, né, que é ligada, que é a manifestação do mundo transcendental. Portanto, esse aspecto da verdade absoluta, ele é naturalmente inferior do que a suprema e eterna forma de Bhagavan. Eu vou explicar isso melhor. Vejam bem, existe o mundo transcendental espiritual, que é eterno, que é uma manifestação da Swarupa Shakti, ou seja, da potência intrínseca de Krishna, tá? Que é,
também chamada de Yoga Maya, tá? E ela se personifica como Srimati Radharani, né? Srimati Radharani, ela é essa personificação da Swarupa Shakti, tá? E existe o mundo material, que é criado pela Maya Shakti, a potência marginal externa, perdão, a potência marginal, não, a potência externa, né, de Krishna, que é chamada de Mahamaya, que é personificada como Durga. Tá? O Paramatma, ele pertence ao domínio dessa esfera material. Ele é uma expansão de Krishna que vive, né, o tempo todo dentro dessa esfera material. Embora ele seja perfeito, pleno, né, ele não é, ou seja, ele não está relacionado com o que? O mundo transcendental, com a morada de Deus em Vrindavana, né, ou em Vaikuntha. Então ele simplesmente não te conecta com nada da morada suprema do Senhor, entende? A função dele é simplesmente manter a manifestação material, cósmica, tá? Quando a gente fala em cósmico e universal, a gente está se limitando ao que foi criado, tá? Cosmos significa mundo, tá? Então, muitas vezes, eu uso o cósmico como sendo tudo. Não, não é tudo, né? A gente está falando do mundo material. A morada de Deus, ela tem, né, ela é outra realidade. Então, esse Paramatma, ele só tem essa função. Perdão, tem mais uma função, que é testemunhar o que acontece conosco, né, e dar o nosso karma, certo? Sendo assim, se você medita em Paramatma, né, existe um grande problema nisso, né, que foi o que Srila Bhaktivinoda Thakura explicou no começo. Não tão detalhado, mas eu vou detalhar para vocês entenderem melhor. Que é o seguinte, ele não é uma forma, né, que te conduza para a realidade eterna. A própria existência dele é temporária. Temporária no sentido de que ela depende da existência do universo material. Quando o universo material é destruído, né, Paramatma já não existe mais dentro daquele universo. Então não tem mais sentido, né, aquela relação com Paramatma. Então a relação com Paramatma, ela não é eterna, né? E Paramatma não vai te levar para a morada eterna do Senhor. Se você adora Paramatma, não necessariamente você vai conseguir, né, entrar na morada do Senhor Supremo. Por quê? Porque ele não pertence a ela. Sadhana, prática espiritual, significa o quê? Primeiro você ter uma meta clara sobre aquilo que você deseja conquistar, para que você possa praticar com aquele objetivo claro na mente. Então, eu quero adorar Krishna em Vrindavana. Ótimo. A partir dessa meta que foi afixada, você agora pode seguir um processo para alcançar. Então, não existe sadhana sem sadhya. Ou seja, não existe um processo que busca chegar em algum lugar sem o destino, né? Então, primeiro você define o destino, a meta, que é sadhya, e depois você vai definir o seu sadhana. Então, se vocês verem qualquer pessoa que diz que faz um sadhana, mas não tem clareza da meta onde quer chegar, e simplesmente está esperando para ver o que vai acontecer, essa pessoa não faz um sadhana. Ela faz o quê? Atividades. Atividades devocionais, atividades iógicas, atividades espirituais. É considerado uma kriya, tá? Uma atividade, não é considerado sadhana, tá? Então isso é muito importante compreender. Primeiro você tem que ter claro qual a sua meta. Isso só vai acontecer quando você estudar as escrituras e souber as possibilidades que existem. Quando você ouvir um Harikatha que vai te abrir os olhos, ou que vai te estimular, né, para você manifestar um desejo de querer, né, por exemplo, servir o Senhor Rama em Ayodhya, ou servir Narayana em Vaikuntha, ou servir Krishna em Vrindavana no humor das Gopis, por exemplo, em Madhurya Rasa. Então tudo isso depende de uma compreensão, tá? Do estudo mesmo filosófico da coisa, tá? A partir dessa noção geral das possibilidades que você tem,
você vai automaticamente se deixar atrair por uma delas. E é neste momento em que você vai definir, ok, agora eu tenho uma meta, eu agora tenho que seguir o processo indicado para chegar àquela meta. Tá? Mesmo os devotos que cantam o Hare Krishna Mahamantra sem uma ideia de meta, eles também não vão chegar lá, eles não vão alcançar a perfeição só porque estão cantando o Mahamantra, só porque estão adorando a deidade de Radha Krishna, só porque estão usando roupas devocionais, não necessariamente eles vão alcançar a perfeição. A perfeição só vai ser alcançada quando a meta estiver definida. Tá? Bom, então esse é o entendimento básico da vida espiritual. Embora pouquíssimas pessoas que estão nessa busca espiritual sabem disso, sabem dessa necessidade. Isso é algo que parece óbvio, mas infelizmente não é assim que a coisa funciona. Tá? Bom, vamos dar sequência aqui então. A verdade absoluta, realizada exclusivamente através do processo de Bhakti, é chamada de Bhagavan, ou seja, a pessoa suprema, Krishna. No Bhakti Sandarbha, as características de Bhagavan são descritas como Paripurna Sarvashakti Vishishta Bhagavan Miti, a verdade absoluta completa, dotada de todas as potências transcendentais, é chamada de Bhagavan. Bhagavan, a palavra Bhagavan significa aquele que é dotado de todas as opulências transcendentais. Tá? Opulências são fama, riqueza, força, conhecimento, renúncia, beleza. Tá? Todas essas são as grandes opulências que Deus possui. Né? E que nós, de maneira muito diminuta também, experimentamos, mas não é necessariamente a mesma que Deus. Após a criação do universo, Bhagavan entra dentro dele através da sua expansão parcial, conhecida como Paramatma, ou também Garbha Dakshay Vishnu, que está situado como a super-alma de todo o universo, e como o Kshirodakshay Vishnu, que é a super-alma de cada entidade viva. Tá? Então, tem uma diferença. Você tem um universo inteiro que tem um Paramatma, que é Garbha Dakshay Vishnu, e cada entidade viva que tem um Paramatma, que é o Kshirodakshay Vishnu. Então, ele está situado como a super-alma no coração de cada entidade viva. Novamente, fazendo uma distinção direta do mundo material manifesto, Bhagavan aparece como o Brahman impessoal, ou seja, a refulgência que emana do corpo de Deus. Assim, Bhagavan é o aspecto original da suprema personalidade de Deus, a verdade absoluta. A sua forma intrínseca, ou Swarupa Vigraha, é transcendental. Bem-aventurança espiritual completa reside nele. Suas potências são inconcebíveis e estão além de qualquer razão. Ele não pode ser compreendido ou conquistado por nenhum processo fabricado de conhecimento por nenhuma entidade viva infinitesimal ou ajiva. Ou seja, ninguém pode tentar criar um processo por ele mesmo para conceber Deus, tá? Em seus diferentes aspectos. Então, pela influência da sua potência inconcebível, o universo inteiro e todas as entidades vivas que residem dentro dele, então, são manifestas. As divas, as entidades vivas, se manifestam da potência marginal de Deus, chamada Tathastha Shakti, simplesmente conseguem a autorrealização seguindo o caminho
do serviço exclusivo a ele, né, através de Bhakti Yoga. E por cantar, né, e pela prática do cantar dos santos nomes, Nama Bhajana, nós podemos, então, através de desenvolver, né, um olhar transcendental, né, e conceber a beleza, né, sem paralelos, a beleza incomparável de Bhagavan. O processo de Jnana Yoga, né, são incapazes de levar-nos até Bhagavan. Quando buscado através do cultivo do conhecimento impessoal, o Senhor se apresenta no seu aspecto sem forma, como a efulgência impessoal do Brahman. E se ele é visto através do processo de yoga, ele aparece então como Paramatma, né, dentro desta criação material. Então aqui ele então definiu os três tipos de processos para você chegar aos três aspectos de Deus. Brahman, através do cultivo do conhecimento, né, especulativo, impessoal. O Paramatma, que é a expansão pessoal, né, o Paramatma ele tem uma forma, né, o Vishnu de quatro braços, no mundo material, que se chega através do processo do yoga, né, e você tem Bhagavan, a pessoa suprema, que é a fonte de tudo, que só é conquistado através do processo de Bhakti pura. Né. Então, Bhakti é supremamente pura e é muito doloroso para Bhakti Devi, ou seja, a personificação da devoção, a deusa da devoção, ver, né, a suprema personalidade, né, nessas manifestações inferiores dele. Se ela vê isso em qualquer parte, ela não pode tolerar, ou seja, ela não consegue aceitar que qualquer devoto adore essas formas inferiores de Deus, que não seja a forma completa de Deus. Tá? E ela não pode tolerar, ou seja, ela não se revela, ou seja, ela não se manifesta, ela não dá misericórdia. Né? Então, dentro dessas três manifestações da verdade absoluta, é apenas a manifestação da forma pessoal de Bhagavan que é o nosso objeto de Bhakti. Mas mesmo dentro dessa manifestação pessoal de Bhagavan, existe uma importante distinção a ser feita. Né? Onde a potência interna, ou Swarupa Shakti, manifesta a sua opulência completa. Ali, então, Bhagavan ele aparece como Vaikunthanatha, ou Narayana. Né? E onde essa potência interna manifesta a doçura suprema, ou Madhurya, ele aparece então como Sri Krishna em Vrindavana. Ou seja, Bhagavan tem basicamente dois lados, dois aspectos principais. O aspecto da opulência, da Aishwarya, né, que é relacionado ao Senhor Narayana de Vaikuntha, que significa o quê? Significa que Narayana ele tem uma relação quase que muito distanciada dos seus devotos. Né? Narayana, ele não se comporta como um ser humano, no sentido de que ele não tem passatempos, ele não faz, ele não demonstra, né, um afeto na relação, né, com os seus devotos da maneira como Krishna faz. Então, por isso, Krishna ele é o aspecto de Madhurya, que significa que ele tem relacionamentos muito mais doces e muito mais íntimos, né, com os seus devotos. Tá? Então, isso dá a Krishna uma supremacia, né, uma soberania sobre Narayana, porque justamente ele permite que os devotos se relacionem com ele de inúmeras maneiras, né, que Narayana já não permite. Tá? Bom, apesar de ser predominante em quase toda parte, essa Aishwarya, essa opulência, né, essa majestade, né, divina, ela perde todo o seu charme na presença de Madhurya,
ou da doçura. No mundo material, nós não podemos desenhar tal comparação. Não há nenhum exemplo visível disso no mundo material. No mundo material, a Aishwarya ela é mais influente do que Madhurya, mas no mundo espiritual é exatamente o oposto. Lá, Madhurya é superior e mais influente do que Aishwarya. Ó, meus queridos devotos, todos vocês já deliberaram, ou seja, já refletiram sobre Aishwarya alguma vez, e após isso, quando levaram seus sentimentos de maneira amável em direção à Madhurya, levem os seus sentimentos amáveis em direção à Madhurya, ou de Madhurya, perdão, dentro dos seus corações. Tá? Ou seja, aqui Bhakti Thakura ele faz um apelo aos leitores. Ele diz assim, olha... todos vocês já pensaram sobre Aishwarya, pelo menos uma vez na vida. Esse Deus onipotente, onipresente, onisciente, que não tem pai, que não tem mãe, que não precisa de nada, que é Atmaram, Aptakama, autossatisfeito, autossuficiente. Tá? Isso é Narayana. Ou seja, após isso, tragam para os seus corações este sentimento de madhurya, de doçura, ou seja, Deus é um ente com o qual nós podemos ter um relacionamento amoroso íntimo, tá? Que não tem nada a ver com um relacionamento amoroso íntimo deste mundo material, tá? Mas tem a ver com uma relação transcendental, tá? De expressão de sentimentos e de serviço, concretizado. Porque se você não pode servir um Deus porque ele é autossuficiente, então onde está o ponto de Bhakti? Não há. Então a Bhakti de Vaikuntha ela é bem limitada. Ela vai só até o ponto de Dasya, ou seja, de servidão. Mas em Vrindavana você tem, além de Dasya, você tem Sakya, Vatsalya e Madhurya. Tá? Então, busquem aquilo que é de mais elevado. Ao fazer isso, vocês serão capazes de entender esta verdade. Assim como no mundo material, quando o sol nasce, e encobre a luz da lua, da mesma maneira, quando o gosto pela doçura, de madhurya aparece no devoto, no coração daquele devoto, ele não mais encontra e não mais acha que a Aishwarya é saborosa. Srila Rupa Goswami ele escreveu isso no Bhaktirasamrita Sindhu, 1.2.59. Ele diz, Siddhanta tastva bhedepi srisha krishna swarupayo raseno krishyate krishna rupam esha rasastiti. Embora, por um ponto de vista existencial, Narayana e Krishna sejam não diferentes, tá? Ponto de vista existencial, ou seja, baseado em tattva. Eles são idênticos. Eles são Vishnu tattva, eles são Deus. Krishna é superior por possuir mais raça. Raça é esse conceito da troca afetiva. Então, Krishna é superior a Narayana, por isso, em raça tattva. Então, essa é a glória de raça tattva, tá? Ou seja, do princípio de raça. Esse tópico será esclarecido um pouco mais adiante, tá, nessa discussão. Mas, por agora, é essencial que você entenda, é essencial entender que o cultivo favorável de atividades, que visam a satisfação de Krishna, ou Anukulena Anushilanam, é a única característica intrínseca, ou a Swarupa Lakshana, de Bhakti. Ok? Então, a gente volta ao verso que a gente leu na aula anterior, que é o verso que define o Tama Bhakti.
Só para relembrar, essa Uttama Bhakti, essa Bhakti mais elevada, ela tem dois aspectos, o interno e o externo. O interno, chamado Swarupa Lakshana, ele é caracterizado pelas duas palavras no verso, que é Anukuliena e Krishna Anushilanam. Ok? Então, isso é a definição do que o Uttama Bhakti é. Tá? E aí você tem a definição do que ela não é, apresentada nas características externas dela, que o verso apresenta como sendo o quê? Jnana Karmadi Anavritam. Né? Anyabilashita Shunyam Jnana Karmadi Anavritam. Ou seja, desprovida de quaisquer outros desejos, que não seja a felicidade de Krishna, e que não seja encoberta por Jnana, Karma, Yoga, Tapasya, etc. etc. Tá? Aqui é importante também saber por que ele diz não ser encoberto. Porque ela pode estar associada a Jnana, Karma, Yoga, Tapasya, como, vamos dizer assim, como alguma coisa que pode ajudar no processo de Bhakti. Você não tem como praticar Bhakti sem fazer karma, sem fazer ação, né? Sem jnana, sem conhecimento, sem tapasya, que é austeridade, sem praticar yoga, que é alguns processos, né, de união com Deus, no sentido da contemplação, do reconhecimento dele como Paramatma. Tudo isso você precisa passar, né, para você chegar em Bhakti pura. Então é por isso que Rupa Goswami ele define com muita precisão que não esteja encoberto por isso. Ou seja, essas coisas fazem parte do processo, mas como um suporte, como um aliado. Tá? Eles não pertencem à Bhakti pura como essência, porém você não tem como praticar Bhakti sem eles. Correto? Então, voltando aqui ao texto, isso é confirmado pela declaração, né, feita neste verso que nós, então, discutimos, que é o Anyabilashita Shunyam, o verso do Uttama Bhakti, que é o primeiro verso do Bhaktirasamrita Sindhu. Bom, para permanecer desprovido de desejos, né, separados daquele desejo que é para satisfazer a Krishna, né, e livre também da influência, né, da cobertura de jnana e karma, né, isso então são as características externas, tatastha lakshana de Bhakti. Tá? Eu expliquei exatamente isso agora. Então ele aqui menciona um outro verso que diz: Vishnu Bhakti Pravakshami Yaya Sarvam Avapyate. Este é metade de um verso do Bhakti Sandarbha que diz: a característica marginal de Bhakti, né, é que, pela prática, né, de Vishnu Bhakti, né, ou seja, pela devoção ao Senhor Supremo, a entidade viva pode alcançar qualquer coisa, pode conquistar qualquer coisa. Né. O desejo para alcançar alguma coisa é chamado de abhilashita. Tá? O desejo, abhilasha, abhilashita, de encontrar alguma coisa. Né? Então, da palavra abhilashita, né, nós devemos extrair o seguinte significado, né, que é o desejo pelo progresso em Bhakti. Né? E, finalmente, né, alcançar o estágio de perfeição, né, que também não deve ser rejeitado. Ou seja, há desejo no processo de Bhakti. Então, quando ele usa a palavra, né, não ter desejos, né, significa o quê? Não ter desejos que não estejam relacionados a Bhakti. É por isso que ele usa o sufixo ita ao final da palavra abhilasha. Se ele simplesmente falasse anyabhilasha, sem nenhum desejo, a isso incluir, inclusive, os desejos de você querer obter Bhakti, né, ou de servir Krishna. Então,
ele coloca o sufixo itá, e assim ele define que são só os desejos não relacionados a bhakti que devem ser evitados. Tá? Então, através da prática do sadhana bhakti, eu um dia alcançarei o estágio mais elevado de bhava. Para isso, é altamente recomendado ao devoto, né, manter este desejo. Mas, a parte deste desejo, todos os outros tipos de desejos devem ser rejeitados. Existem dois tipos de desejos, né, a seguir. Desejos pela gratificação dos sentidos e desejos também por liberação, que é bhukti e mukti. Tá? Então, o devoto ele tem em mente um desejo. Eu quero alcançar bhava, ou seja, eu quero alcançar o estágio em que os meus sentimentos devocionais estejam puros e sejam transcendentais, para que eu possa servir Krishna e Radharani da melhor maneira possível, certo? Então, a parte desse desejo, existem outros dois desejos que não são bons, que é o desejo por liberação, chamado mukti, e o desejo pela gratificação dos sentidos, chamado de bhukti. Tá? Então, Rupa Goswami, ele define isso também num verso famoso chamado Bhukti Mukti Spriha Javat Pishachiridi Vartate Tavad Bhakti Sukasyatra Katam Abhyudhayo Bhave. Enquanto essas duas bruxas, né, na forma de desejos por Bhukti Mukti, permanecerem no coração do devoto, nem mesmo uma fração, né, da felicidade pura oriunda da Swarupa Siddha Bhakti poderá se manifestar. Né? Swarupa Siddha Bhakti é o quê? É o teu estágio de perfeição em Bhakti. Ambos, física e mentalmente, né, perdão, ambos, o desfrute físico e mental, né, são considerados como bhukti, tá? Desejo por desfrute material, tanto físico ou mental. Fazer um esforço externo, tá? Para permanecer, um esforço extremo, perdão, para permanecer livre de doenças, né, para comer comidas saborosas, para ter mais força, mais poder, riqueza, seguidores, esposa, esposo, filhos, fama e vitória, são todos considerados como bhukti, desejo por desfrute material. Desejar nascer, né, na próxima vida numa família de brâmanas ou numa família real, né, ou alcançar a liberação, a residência em planetas celestiais, onde os semideuses desfrutam, né? Ou em Brahma Loka, como sendo o próprio Senhor Brahma, né? Ou alcançar algum tipo de felicidade na sua próxima vida, é também considerado bhukti, né? Desfrute sensorial. A prática do Ashtanga Yoga, o yoga dividido em oito etapas, né? E o desejo, né, pelos 8 ou 18 variedades de perfeições místicas, né, é também caracterizado como bhukti. Então aqui já entram todos os tipos desses yogis que buscam os siddhis, os poderes místicos, né, controle dos ares vitais, controle, né, parcial da mente, das funções corpóreas, né, das funções psíquicas, tá? Isso também é um desfrute sensorial, né? Só que, olha, vejam vocês, né, o quão refinado é, né, o processo de Bhakti, porque ele já tira, assim, né, de jogo 90% do que hoje é considerado como um modelo de espiritualidade, que é a prática do yoga, é a prática do desenvolvimento, né, dos poderes místicos, etc.
90% desses gurus que estão aí hoje pelo mundo e que vêm da Índia, para o Ocidente, todos eles têm esses poderes. Eles usam isso para enriquecer, para fazer seguidores, para fazer fama, tá? Para gerar muita riqueza material. Para quê? Para desfrutar. Então, o yogi, ele tem uma necessidade extrema de fama, tá? Então, ele utiliza-se dessas técnicas, né, para obter fama. Tá bom? Pode ser uma pessoa super calma, super tranquila, pode falar palavras bonitas, né, dar ensinamentos positivos, ajudar muitas pessoas a saírem dos seus estados de lamentação, enfim, de, né, problemas materiais, mas passando por uma análise fria, né, do processo espiritual, eles não são considerados como gurus, porque eles estão no nível ainda de desfrute sensorial. Tá certo? Bom, a avidez por bhakti força a entidade viva a se subordinar, né, aos seis inimigos. Perdão, a avidez por bhukti, não por bhakti, por bhukti. Tá? Por desfrute sensorial, força a entidade viva a se subordinar aos seis inimigos encabeçados pela luxúria e pela ira. A inveja facilmente corrompe o coração daquela entidade viva e passa a governar ali. Além disso, para alcançar a devoção, não, perdão, no entanto, para alcançar a devoção pura e exclusiva, né, você deve permanecer completamente livre desses desejos por bhukti. Então, para abandonar o desejo por bhukti, a alma condicionada, ela não precisa, perdão, rejeitar os objetos dos sentidos, né, indo para o meio da floresta ou para o alto da montanha. Simplesmente por morar na floresta, e aceitar as vestes de um renunciante, né, de um ermitão, não liberta a pessoa do desejo por bhukti, do desejo por liberação, por desfrute, né, sensorial. Se bhakti, reside dentro do coração do devoto, então mesmo que ele esteja vivendo em meio aos objetos dos sentidos, ele será capaz de permanecer desapegado, né, desses objetos e será capaz então de abandonar o desejo por bhukti. Tá? Então, no caminho de bhakti, o isolamento social ele não é necessário. Você pode até praticar o isolamento, porque isso vai favorecer a tua bhakti, né? Mas não por ser uma causa de bhakti, tá? E não por ser uma causa, inclusive, da conquista sobre o controle dos sentidos, da conquista sobre os sentidos. Não. A pessoa que se isola, ela não está, livre de ser subjugada pelos próprios sentidos. Por quê? Porque a única maneira de você conseguir de fato sublimar os seus sentidos é utilizando eles no serviço devocional. Os sentidos, eles foram feitos por Deus para que você possa se relacionar com Deus. Os sentidos, eles têm um sentido de existir, né? Já usando aqui o trocadilho, tá? Então, se você utiliza os seus sentidos no serviço de Deus, isso faz com que você esteja utilizando eles da maneira correta e eles não precisem sair pela culatra ou escapar por outras vias para obterem prazer, né? O prazer real dos sentidos, ele está na devoção, nas atividades devocionais. Você não precisa, né, se isolar do mundo para praticar bhakti. Bhakti já está no coração, tá? Bom, isso é uma outra conclusão importantíssima, né, para quem está no caminho da evolução espiritual. Tá?
Então, continuando aqui, Rupa Goswami, ele então escreve no Bhakti Rasamrita Sindhu 1.2.254-6, né? Ou seja, vai até o verso 255, 256, que eu não vou ler o sânscrito. A tradução é o seguinte: quando a entidade viva desenvolve gosto por Krishna Bhajan, ou seja, adorar Krishna, né? Nesse momento, o seu apego excessivo pelos objetos dos sentidos, né, começam gradualmente a diminuir. Então, com um espírito de desapego, né, ele aceita esses objetos dos sentidos apenas de acordo com a sua necessidade, né, sabendo que esses objetos, na verdade, se relacionam com Krishna. Tá? E ele apenas os utiliza para essa finalidade, para o serviço de Krishna. Isso, então, é chamado de Yukta Vairagya, a renúncia daqueles que, desejando a liberação da matéria, rejeitam os objetos dos sentidos, considerando eles como sendo ilusórios, né? Eles são chamados de falgu, ou seja, inúteis, ou seja, é a renúncia inútil, a famosa renúncia do macaco. Não é possível para uma alma corporificada, né, renunciar completamente aos objetos dos sentidos, né? Mas simplesmente modificar a tendência do desfrute em relação a esses objetos. Enquanto, né, você o quê? Cultiva a compreensão, o entendimento da relação que esses objetos têm com Krishna. Então, isso não pode ser chamado de gratificação dos sentidos. Então, você não precisa se afastar dos objetos. Você precisa entender que os objetos não existem para você, para a sua satisfação, mas sim para a satisfação de Krishna. E a única forma de você se satisfazer é quando você utiliza esses objetos para a satisfação de Krishna, para a satisfação de Deus. Forma, sabor, aroma, toque, né, e som são os objetos dos sentidos, tá? Seus respectivos sentidos. Nós devemos perceber este mundo, né, de tal maneira que tudo esteja relacionado ou seja relacionado com Krishna, né? O que significa que nós devemos ver todas as entidades vivas, inclusive, como servos, né, ou servas de Krishna, tá? Devemos ver todos os tipos de alimentos, né, como o quê? Uma forma de oferecer prazer para Krishna. Em todos os tipos de aromas, né, devemos sentir então o aroma da prachada de Krishna. E da mesma forma, né, podemos também ver que todos os tipos de gostos, né, sabores, né, devem ser, na verdade, desfrutados por Krishna. Devemos perceber que todos os elementos a serem tocados, né, devem estar relacionados a Krishna, tá? E assim por diante, né, existem vários exemplos que a gente pode dar de como utilizar os objetos dos sentidos em Bhakti, tá? E isso inclui, obviamente, os Vaishnavas, tá? Aqui quando diz Krishna, o sentido de Krishna não é apenas o Senhor Supremo. Mas esse sentido de Krishna se refere a também os Vaishnavas, ou seja, Krishna e seus associados, tanto associados eternos no mundo transcendental, como associados aqui do mundo material que vem para cá. Tá? E até mesmo, né, os que ainda não são perfeitos, que são ainda devotos praticantes, mas que são Vaishnavas e também merecem, né, o mesmo respeito, né, o mesmo serviço. Claro que salvaguardando as proporções, né? Mas
também deve ser incluído de uma forma ou de outra. Tem muita gente que fica fanática e acha que é só Krishna, e aí o Vaishnava, né, diante dele, acaba sendo muitas vezes excluído, né, rejeitado, ignorado, né, quando na verdade ele também é o nosso objeto de adoração. Tá, a gente vê mais para frente, quando a gente amadurece na prática devocional, que no nosso estágio, né, não realizado ainda, ou seja, não perfeito, né, os Vaishnavas, eles, na verdade, devem ser mais valorizados por nós do que o próprio Krishna. Tá bom? Mas isso é um assunto mais para frente. Bom, então apenas utilizando, né, todos esses objetos dos sentidos como um instrumento, né, para o serviço de Krishna, né, é que o desejo por bhakti pode ser completamente erradicado do coração, né, permitindo assim que a devoção pura possa se manifestar ali. Então, assim como é imperativo abandonar o desejo por bhakti, é igualmente, né, muito importante abandonar o desejo por mukti, ou liberação. Existem alguns princípios muito profundos e conceitos, né, profundos em relação a mukti. Tá? São cinco tipos de mukti mencionados nas escrituras. Então, a gente vai encerrar aqui e vamos na próxima aula, então, recomeçar a partir desse ponto, falando sobre os cinco tipos de mukti. Correto? Então, que todos tenham um excelente dia. Hare Krishna. Vanchakalpa tarvyasya kripa sindhubhya eva cha. Patitanam pavanebhyo. Vaishnavebhyo namo namaha.